You've reached your limit on talking. Shut the fuck up. Eu quero, vou comprar. E nada! Isso tá no real no Insta dele. Learned about the craziest transition. Ah, não. O Smith não meteu uma dessa. Nossa, que horror, mano. Papo reto? Eu vou abrir o Instagram dele, velho. Genuine question. Butt or boobs? Fennec. Fennec. This Fennec. Fennec. And the Fennec. Fennec. The Fennec. Não, mas tá falando the worst. Best and the worst car. Fennec. Uns falam que é ruim, outros falam the worst. Ah, tá. And the Fennec. Fennec. The Fennec. When your family turns on the lights to talk to you like you can hear in the dark. É isso que é foda. Eu falo pra minha mãe, por que que você tá acendendo a luz, mano? Por que que você tá, tá ligado? Tá acesa, ela fala... Não, quando tá acesa, ela vem falar apagada. Aí quando tá apagada, ela coloca acesa, eu não consigo entender. Não precisa, mano. Não precisa, tô ali, pô. É foda. Não, pior que é foda essa porra, mano. Pior que é foda essa porra. Me deixa maluco. Você pode até preferir o Lucas Neto antigo, mas se você fechar os seus olhos... ...com cabo de vassoura, com prego, enfiando teu cu até sair pela tua boca, seu filho de uma puta! Cara, e hoje ele faz show e as mães tá tudo tranquilo, né, mano? Mas é, mudou tudo certo, mano. Israel and Palestine, after seeing a blue-haired girl post a petition to stop war on her Instagram story. Rapaziada, não tá muito legal no momento fazer piada dessa porra aí, não. Mas assim, dá pra dar uma gar... Calei a boca. Eu calei a boca! Esse amigo e eu vou dando a melhor exposição de nossa vida. Improvisamos tudo. O Brad Pitt é muito gato, mano. Não, foda-se, Ryan é gostosão, mas tá ainda novo. Mas o Brad Pitt, porra! Vai. Neymar. Ih, o Neymar quebrou, né, o bagulho, mano. Vai. Boa tarde, Neymar. Eu vou conversar com você aqui. Eu quero que você me ajude a abrir um poço. Meu sonho é abrir poço. Furador de poço. Quero... Caralho, não tava preparado, mano. Pior que eu já vi esse vídeo, mas eu tinha esquecido, mano. Sobre o que é a música. É isso, gente, só pode. Só pode, mano. Papo reto, rapaziada. Toda vez que essa música, eu esqueço do que é essa porra. Botafogo, Botafogo, can... É possível. Não, não é real. There's nothing... Conversa interessante. Oh, dude, did you bring the... no, I thought you said to bring the... Tá porra. Did you at least bring the... no. But I brought the... Okay. Well, at least it's not the... That's caralho! Ô, oh, da hora essa porra, hein? Comprar um desse. Rapaziada, manda 5 milzão. Ele é mais difícil do que eu pensar. What the fuck? Nossa, tá louco, é muito, mano. Caralho, puxou muito foda, mano. Matou a criança, mano.
Olha essa porra, velho. Caralho. Mano, que isso, cara? Que isso? Pra que essa... Mano, agressividade absurda ali, mano. Que bonitinho, gente. I'm done playing Minecraft with my friends. The base now. All right, lighting it up. Oh, by the way, how much TNT did you put down? Just a little bit. What's a little bit? 10,000? Yeah, what? 10,000? My PC! Golden Pedro. Cara, não dá, chat. Eu não vou entender, mano. Só não dá. Esquece, pelo amor de Deus. Fica louco, velho. Que soco bem dado. Nossa, entrei. Vamos lá, mano. Lá vai. Lá vai. Ah, não. Foda-se, eu virei... Ah, não, tinha terminado. Eu virei o maior gaysola, foda-se. Tô me mexendo. Ah, tomar no cu, porra. Sigma motherfuckers when they realize there is no funk music in war and people are actually dying. É foda. Que bonitinho esse emote. Alguém faz esse emote no 7TV pra eu colocar? É você. I have two sides. Rapaziada, source aí, mano. Ah! Twitter, Red, cala a boca! Cala a boca! Puta que pariu! Meu Deus! Vocês têm hemorroida no cérebro, mano. Aí, Pedro, olha o que eu fiz pra ti. Pedro DR? Fez bem. Pedro Doutor. Doutor Biesca. Caralho, cabelão meu. Não, essa barba não, rapaziada. Não, eu já tô tentando. Tchau, não faz isso não. Acabar comigo. Sim, ele falou isso. Se te atacar, sendo que você não fez nada. Exatamente, é porque quando você olha na cara do Enderman, ele sente vergonha por ser preto. A Dalva pratica o consumo de líquido seminal. Eu vou estar pulando, tá? Vamos junto. Então toma o tapão. Então toma esse tapão, toma. Então pega no goleiro, não pega, porra. Me leaving my cup unattended for one second. The random insect that drowned in my drink. Pô, hoje mesmo. Quando eu...
tinha acordado, fiz aquela garrafinha aqui, tá ligado? Tomei a garrafinha, acabou, falei, caralho, vou ter que subir ali de novo pegar. Eu peguei, tipo, um copo. Só que não foi inseto, peguei um copo d'água, tava lá conversando com a minha avó. E não foi a porra de um inseto, foi uma abelha, mano. A abelha tava enchendo o saco, ela falou, aí pousou e voltou, mano. Porra, cara, qual que é a pira? Uma abelha, mano. E essa porra ficou assim, ó, vindo em cima de mim, ó, ó, vem olho a olho, cara. Aí eu, show, show. Não queria matar, e no final de tudo teve que fazer, rapaziada. Foi de base. Mas... 5 dias debaixo do rio, isso é verdade? Você já tá mentindo, foi só 4 dias. 5 dias debaixo do rio, isso é verdade? Você já tá mentindo, foi só 4 dias. Só 4. Ô, pior que, mano, eu matei ela com um paninho e eu fiquei mó mal, mano. Agora eu fico pensando em matar a abelha com paninho ali, paninho de chão. Tiro as asinhas. Ei, hey, yo. Ah, não, não. Que isso? Oh, que... Cara, que leve ban, mano. Ô, oh, que isso, cara. Será que nas profundezas do oceano reside o peixe Drácula? Se ele morder, será que você vira um peixe? Cara, esse daqui é o Odonus Niger, o peixe porco de dente vermelho. E ele tem esse nome exatamente pelo dente vermelho que ele só ganha quando chega na fase adulta. Dentro